Muito boa noite, meus amigos, sejam muito bem-vindos. Um abraço para você que está aí nos acompanhando, nos prestigiando. Nós estamos aqui na Secretaria Municipal de Educação de Rio Bonito. Hoje, durante o programa Flávio Azevedo, eu havia dito para os amigos que nós estaríamos nessa noite conversando com o secretário de Educação, Adalmir Cardoso, sobre o processo seletivo da educação, né? E aí eu quero destacar para você, já tenho recebido inúmeras mensagens, só a educação, só a educação, o processo seletivo só da educação foi o que saiu por enquanto. São muitas perguntas, né? E aí eu quero aproveitar a oportunidade para conversarmos aqui então com a Adalmir. Minha gente, hoje é 23 de março de 2021, são 7 horas e 34 minutinhos aqui no meu relógio, e o secretário ainda está por aqui. E segundo ele, aguardando um espacinho para conversar com o prefeito, que também está no prédio, na perspectiva de despachar, tratar alguns assuntos, né? Então, boa noite a todos vocês. E nós vamos conversar então sobre o processo seletivo. Um anseio de muita gente, né? Desde janeiro que eu estou recebendo, secretário, muita gente me perguntando: e o processo seletivo sai quando? E você sabe quando sai o processo seletivo? Pelo menos uma vez ao dia eu respondo 10 vezes se já saiu, se não saiu. E nasceu a criança, gente, nasceu a criança. O processo seletivo da educação para vários cargos, né? A gente está aqui inclusive com o jornal aqui, o jornal A Tribuna, que é o jornal oficial do município. E esse edital também está disponível no site da Prefeitura de Rio Bonito e no site também do jornal A Tribuna, né? E assim, minha gente, vamos pesquisar, né? Vamos olhar o edital com calma, com tranquilidade, né? Adalmir, muito obrigado, meu irmão, pela estar conversando aí conosco aí, atendendo aqui o meu público, né, que está sempre buscando por aqui as informações. E sua mensagem inicial aí para a galera que está acompanhando a gente. Primeiro eu te agradecer mais uma vez, né, de usar seu espaço aí para a gente conseguir falar um pouquinho, né, sobre esse anseio, que é um anseio da população e meu também, porque eu estou esse tempo todo sem profissional, enfim, a gente com uma carência muito grande, muitos anos sem concurso, e nós enfrentamos aí um problema do seletivo, de executar o seletivo, porque eu até falei isso numa reunião hoje mais cedo onde o prefeito está presente. A gente está tendo um certo trabalho hoje de limpar a imagem do município. Então, o processo seletivo, ele está acontecendo agora, no mês de março, e um dos motivos é esse. A gente teve que implicar o Ministério Público e dizer para eles que o nosso seletivo é, de fato, temporário, né? Inclusive, na própria abertura do processo do nosso seletivo, eu coloquei o número do processo que foi aberto para o concurso público já. Então, poder justificar que é temporário, de fato. Então, aquilo que eu estava dizendo para as pessoas desde janeiro, né? Eu falei: olha, tem alguma questão jurídica aí que a prefeitura está tendo que sanar, explicar ao Ministério Público, para aí então conseguir fazer o processo seletivo. Então, Adalmir, antes de eu perguntar, ele já está dizendo aqui. Então, é isso mesmo, né? Você isso mesmo. A gente precisa convencer o Ministério Público de que o temporário é temporário. não é um provisório fixo, né? Não. A gente teve que convencer de que nosso entendimento é de que a gente precisa fazer o concurso público, que o concurso público é o que é necessário para o município, né, efetivar esse servidor. Só que nós entendemos também a demanda urgente, que hoje são, né, 8 anos sem concurso, mais de 8 anos, né? Então a gente tem turmas sem professor, a gente tem escola sem zelador, né? Enfim, uma série de cargos aí sem profissional. Então, só que a postura do prefeito e dos secretários é de sempre corrigir, né? A gente quer fazer as coisas da maneira correta. Então, muitas coisas estão demorando a entrar no trilho porque a gente está tendo que corrigir, né, ações, limpar a imagem do município em certos setores para as pessoas entenderem que, de fato, o governo mudou, agora a visão é outra. Desmanchar algo que estava torto para conseguir fazer do nível. Né? O processo seletivo é um exemplo claro, assim, que atingiu diretamente a população, né? Porque existem as outras coisas internas que, sim, as pessoas não sabem, né? As implicações do Ministério Público com relação a pedir informação de uma série de processos, né? Enfim, isso não chega à população. O processo seletivo, ele chega. Então, é um exemplo prático, né, dessa questão da gente tentar mostrar para as pessoas que a gente quer fazer as coisas da maneira correta. Entendeu?
Quero aproveitar, inclusive, para pedir você, que está ansioso aí pelo processo seletivo, que está bem informações do processo seletivo, que marque aí seu amigo, né? Compartilhe o vídeo, né? Porque aqui é informação de utilidade pública, pessoal. A Dalmira está aqui conversando conosco para sanarmos aí algumas dúvidas. Então, são vários cargos, né, Dalmira? Desde, não é só para professor, né, e auxiliar né, o cargo da sala de aula ali. Eu tô aqui com o edital na mão aqui, então nós temos desde de zelador a todos os cargos aí dentro da máquina da educação. Da educação. É bom a gente deixar isso bem claro aí para os amigos que estão nos acompanhando. E a primeira dúvida que surge é em relação à questão do cadastro de reserva, Dalvin. Então, é seletivo, é para cadastro de reserva. Como é que está sendo dividido isso na sua cabeça, juntamente com a Secretaria de Administração, que pensa o processo seletivo junto com você, a contratação, como é que funciona isso? Então, o cadastro de reserva, ele é uma realidade hoje por dois fatores. O primeiro, que nós, de fato, não vamos inflar a folha. Nós vamos chamar os seletivos que nós precisamos para executar o necessário. Né? E uma outra situação é a instabilidade da própria pandemia. Né? Porque, por exemplo, como é que eu coloco um quadro de vaga real para inspetor de alunos se eu estou ainda no período de ensino remoto? Perfeito. Né? Então, a gente entendeu que o cadastro de reserva é hoje, né, administrativamente, o melhor cenário para o processo seletivo, para a gente ter o controle e chamar, de fato, só as vagas que são necessárias para executar o serviço. Perfeito. Ou seja, inspetor de alunos, deixa eu ver se eu lembro aqui. Você lembra de cabeça quantos são? Inspetor de alunos. Não, é tudo cadastro de reserva. É, mas digamos que você tenha 30 vagas aí para o inspetor de alunos. Você aprova o pessoal e aí quando sai a classificação de todos. Classificação, quando as aulas voltarem, aí você chama essa galera, porque hoje não tem o que chamar, porque De todos os serviços, né? Desde do pintor, do eletricista, até o professor, até o orientador pedagógico, ao supervisor, ao nutricionista, enfim. Todos vão ser convocados de acordo com a necessidade da administração pública. Isso está bem claro no próprio edital, né? A gente fez questão de deixar isso muito claro. E já que nós estamos falando com o secretário de Educação, a mulher, né, Dalmira? Porque às vezes as pessoas perguntam coisas que estão inseridas no edital, pessoal, né? Sim. É uma. Não, e até é importante falar, porque assim, a gente também tem cargos ali, né, que abraçam pessoas, né? Pintor, que não tem uma exigência de um curso superior e tudo mais, que as dúvidas vão surgindo de fato, o edital por si só é um pouco denso, né? E assim, no formato de qualquer edital, ele contém muitas informações, mas eu sempre gosto de frisar que a gente tem aí um canal de comunicação direto com a população, que é a Ouvidoria da Educação. Ela é específica para tratar sobre assuntos da educação. Então, qualquer dúvida que vocês tenham, né, dê uma olhadinha lá na nossa página da Prefeitura, da Secretaria de Educação, tem lá o número da Ouvidoria, manda um WhatsApp. Né, a nossa equipe aqui está se empenhando a responder todos os questionamentos em até 48 horas no máximo. Né, então, a gente está ali mesmo também para apoiar, para dar esse suporte. As dúvidas, elas vão surgindo, até para a gente que constrói, Flávio. Por exemplo, amanhã já vai sair duas erratazinhas do edital, né, que na hora de digitar, embaça a vista e passa na mão. Na sexta-feira ficamos com a equipe aqui passando pente fino no edital, que eu falei assim, gente, eu não quero erro. Mas mesmo assim passa uma coisa, então para quem, né, vai se inscrever, surgem algumas dúvidas com relação à documentação e tudo mais, a ouvidoria está aí para a gente poder dar suporte. Perfeito. Então, assim, aberto o processo seletivo, inscrições dia 25 e 26, não é isso? Online, pelo site da prefeitura. Como que vai ser esse procedimento? Então, por e-mail, né? Tem um quadro lá, então, por exemplo, pintor, bombeiro hidráulico, eles mandam para um e-mail específico, preenche a ficha de inscrição que está no site da prefeitura, anexam todas as documentações, né, escaneiam e mandam para esse e-mail, e no corpo do e-mail você diz para qual cargo você pretende. Né? Então atenção, minha gente, para essa informação aqui, que é extremamente importante, né? Porque não basta clicar, né? E aí enviar um e-mail, e é muito importante que no próprio título do e-mail, no corpo do e-mail,
você informe a qual cargo você está se candidatando, porque um e-mail ele serve para muitos cargos, né? Não é um e-mail só para professor 2. E-mail para professor 2 e auxiliar administrativo, auxiliar de educação infantil, por exemplo, não sei se é, mas são dois, três cargos para um único e-mail. Então é bom constar lá no corpo do e-mail e no título para qual cargo você está se candidatando. Esse profissional ele pode mandar, ele pode pleitear ali mais de um. Não. Uma tem que fazer uma inscrição. É uma inscrição só. Exatamente. Ele não pode fazer para o inspetor, para o professor, para zelador, para merendeiro. Não. É uma, escolhe uma inscrição, uma atividade. Exatamente. Perfeito. E aí vem aquela célebre polêmica da UBI, da análise de currículo, né? Não teremos prova, por conta, até por conta da pandemia, né? São dois cenários, né, Flávio? Dois cenários, porque eu, enquanto servidor, me sentia muito incomodado quando eu passava no motorista, né? Eu cansei de fazer matéria disso. Três horas da manhã, a famosa fila da madrugada, meia-noite. A condição em que as pessoas ficavam para se fazer um processo seletivo para buscar uma vaga de emprego. Então, foi pensado muito nisso também. E, né, a questão da pandemia, que justifica qualquer outra ação referente à prova ou à entrevista, ou até a entrevista a gente não quis colocar, porque além da aglomeração ainda tem também o tempo de resposta, que eu quero que a gente consiga acelerar esse processo, que a gente não demore muito, porque as pessoas precisam trabalhar e eu preciso desse profissional para a gente conseguir fazer as coisas caminhar. Essa é mais uma outra informação que eu estou sabendo aqui agora, que eu não li o edital completo, né? Eu li só as questões básicas ali. Então, nem entrevista nós temos. Análise é análise de currículo mesmo. E aí tem aquele cara que fala assim, mas análise de currículo você sabe como é que é, né? Vai entrar o Flávio porque é amigo de Adalmir, porque o cara se conhece há muito tempo, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, né? É assim, a dúvida sempre vai existir, né, Flávio? Independente da forma independente, como você faz. Exatamente. Até o concurso tem dúvida, né? Exatamente. Então, e até o próprio concurso, ele é pautado por fraude. Enfim, a gente teve já situações... Histórias aqui, aí, recentes. Só que não, a gente vai cumprir com todos os trâmites administrativos legais, né? Um processo, de fato, que vai avaliar o currículo do profissional e o tempo de serviço. Tem lá o quadro também, né, que pontua por tempo de serviço. E não tem muito o que fazer. Existe uma comissão que vai fiscalizar, que vai acompanhar, né? É tudo muito legal. A gente está cumprindo com todos os trâmites legais. Perfeito. Você disse que fez um acordo com o Ministério Público, né? A Prefeitura, a Secretaria de Educação, a Prefeitura, e a Procuradoria entra nessa jogada também, a Controladoria do Município, com o Ministério Público, que o processo seletivo seria efetivamente provisório e para dar entrada já no processo de abertura de concurso público. E qual o tempo disso aí, Adalmir? Mais um ano? O que foi abordado? A gente não pode hoje abrir o concurso público por conta da 173, né, que impede essas despesas, esse tipo de despesa, mas o processo vai ser aberto visando homologar em janeiro. Então a própria secretária de administração já comentou sobre isso, de que o processo ele vai decorrer normalmente os trâmites burocráticos na prefeitura, que passa por vários setores. Só para esclarecer para os amigos, esse bloqueio aí que o município tem de fazer concurso é por conta daquela questão de calamidade. Isso, exatamente. Do decreto de calamidade, né? Exatamente. Que foi prorrogado até julho, se não me engano, né? Você fica então impedido de realizar certas ações de razão, concurso, de despesas, sim, né? Enfim, de onerar a coisa pública. Então a gente vai ter que correr com ele administrativamente para homologar assim que for liberado. Perfeito. Então esse ano ainda, essa galera, né? Ainda estará pelo seletivo. Os últimos processos seletivos da Secretaria de Educação, nós falamos aí, né? Com as escolas funcionando normalmente, são o quê? 45 unidades? São 40 hoje. 40, né? Mais o CAI, 41. 41 unidades, né? Em torno aí de entre 400 e 500 profissionais contratados via processo seletivo. Em números normais, Adalmir, é isso que você precisa ou conseguiu enxugar um pouquinho? Então, o que aconteceu? Nós, esses números, pelo nosso entendimento da administração, né, daqui da prefeitura, era um número porque não se priorizava o servidor efetivo.
Então, o que que acontecia? Dava-se o extra até se ter o seletivo. Quando entrava o seletivo, você inflava com o seletivo para colocar mais gente e cortava o extra. Essa não vai ser a nossa posição. A nossa posição é valorizar o servidor efetivo, então a gente distribuiu o extra. Então, o professor efetivo hoje não precisa ficar preocupado que pegou a hora extra, você está com a sua hora extra garantida, nós só vamos chamar o seletivo para cobrir as vagas que não foram cobertas com o extra. Né? Então, a gente pretende aí que esse número seja bem menor. Bem menor. Então, você tem mais ou menos uma ideia dessa demanda? A administração me pediu um número, mas não sei se eu vou conseguir alcançar, mas metade, pelo menos metade disso. A gente tentar reduzir. Cerca de 200 profissionais, mais ou menos. Mais ou menos. 150, por aí. Mas isso tudo vai depender também, Flávio, por quê? A gente teve um aumento significativo no número de matriculados, de alunos matriculados. Isso reflete no número de turmas abertas, reflete no número de profissionais, enfim. Então vai depender muito desse cenário, de como esse cenário, que está tudo muito instável ainda. Então a gente vai precisar o cenário se estabilizar, a gente conseguir bem ultrapassar essa pandemia e para conseguir de fato trazer números mais concretos. Ou seja, minha gente, muitos alunos egressos da escola particular, os pais entendem que para fazer aula online, seja na pública ou na privada, é mais ou menos a mesma dinâmica por conta de ser muito a participação do aluno que vai determinar esse aproveitamento. Do então, aluno e dos pais. E dos pais, é verdade. Né? E aí acaba, no momento que está todo mundo também no conta-gota da grana, né? O cara fala, vou economizar aqui, vou colocar na escola pública. Você tem um número mais ou menos de quantos alunos você recebe esse ano na rede? Então, nós tínhamos 7.560, já estamos com 8.300. E pode ser que aumente. Pode ser que aumente. É um número muito significativo. E aí eu vou até fazer uma parte aqui, agradecer muito aos nossos profissionais de educação da rede pública do município, porque as pessoas me param na rua, os pais, né, desses alunos que saíram da rede privada, me param na rua e me parabenizam pelo trabalho que está sendo desenvolvido na rede municipal de ensino, que é um trabalho de referência. Muitos falam assim, o suporte que meu filho tem hoje ele não estava tendo. Então, não sabia que era assim. E aí eu até brinco aqui, ó gente, pode ser que esses alunos nem voltem para a privada, hein? Tamanho trabalho de qualidade que está sendo feito na rede municipal. Então assim, isso é fruto do trabalho do professor, do profissional de educação, do orientador, dos diretores, dos supervisores, sabe? A gente, nossa, é o nosso profissional, a gente tem que destacar e valorizar, né? Então fica aqui o meu agradecimento, que é um período muito estável, o professor está sobrecarregado, é dupla jornada de trabalho, dupla, tripla. E mesmo assim ele está conseguindo se reinventar e dar conta do recado. Então, meus parabéns aqui a todos os profissionais da nossa rede. E aí eu queria até aproveitar a oportunidade, né? As escolas particulares sempre fazem publicidade dos seus louros, né? Aquilo que acontece de positivo, as conquistas, né? Eu acho que a escola pública, ela acaba perdendo esse fio da meada aí, Adalbi, né? Quando não lambe essa cria, né? Quando você tem resultados positivos, né? E aqui a gente sai rapidamente do assunto para ser seletivo, porque é importante falar disso. Então fica um recado aí para a comunicação da prefeitura, né? Para a própria Secretaria de Educação e seu staff, né? Preciso fazer essa publicidade daquilo que é bacana, porque a galera reclama do que não funciona, né? O professor que não teve, a aula que ficou ruim, a internet que deu problema, não sei o quê. Então isso aí logo a pancada acontece. Mas quando tem essas referências positivas, você não vê a própria categoria que é elogiada com o serviço que está sendo feito, reconhecer o trabalho dela positivamente e fazer a propaganda disso. Sim, sim. Na verdade, assim, eu entendo muito isso, Flávio, isso não é uma cultura, né? Nossa. Então a gente tem que plantar isso, a gente vai semeando, você é um dos grandes, né, nomes que colocam para a gente isso, a gente precisa dar publicidade, a gente precisa dizer para as pessoas o que está acontecendo. Tenho tentado aprender muito. Na minha conversa, minha primeira conversa com o Luciano Lúcio, lá de Tanguá, ele falou assim, irmão, você precisa mostrar como você pegou e o que você está fazendo. Isso a população precisa saber. Então eu estou também aprendendo muito com você, com o Luciano, enfim, com o nosso pessoal da comunicação aqui. A gente está construindo ainda esse trabalho, mas a gente está com o radar ligado nisso também. Quando
construir junto. E conto muito com você, aproveito sempre seus canais aí, porque atinge muita gente. Cumprimentar as escolas, né? Cumprimentar os diretores, cumprimentar toda a equipe, eu acho que vale a pena, né? Nesse tempo tão complicado que nós estamos atravessando, complicado para todo mundo, né? E é legal ter esse feedback, ter esse retorno aí. E aí, para você que está chegando agora, nós estamos conversando com o secretário Adalmir Cardoso, secretário de Educação de Rio Bonito. Nossa pauta principal aqui é o processo seletivo, que tem suas inscrições abertas no próximo dia 25 e 26, ou seja, quinta e sexta-feira. Sua expectativa, Adalmir, de chamar esse pessoal para começar a atividade, porque as aulas já estão acontecendo há algum tempo e certamente você deve estar com alguns buracos no quadro aí, no tocante a professores, né? A tudo. Todos os nossos setores precisam de profissionais. Isso tudo também vai depender do número de inscritos. Eu já ouvi dizer aí que brincando rodam os 3 mil, mas a expectativa é maior pelo número de desemprego, né, pelo número de pessoas que precisam de trabalho. Então, eu fiz uma escala de trabalho aqui que nos próximos dias a minha turma vai roer o osso aqui comigo, que eles vão trabalhar até 10 da noite. Você pode vir aqui para comprovar, porque vai estar trabalhando. E assim, agradeço muito também a nossa equipe que está aqui com a gente, que, assim, sem palavras, são sensacionais, estão roendo o osso juntinho. E eu digo para eles que uma hora a gente vai chegar no filé mignon. E sua expectativa de chamar esse pessoal em 10 dias, em 15 dias? A ideia é o mais rápido possível. Se a gente conseguir na próxima semana já concluir todas as avaliações, publicar os classificados e dar o prazo de recurso, chamar o mais rápido possível. Né? A ideia é o quanto antes. Queria fechar o mês, não vou conseguir, obviamente, mas queria fechar o mês de março convocando esse pessoal. Mas acredito que até segunda semana de abril, no máximo, se for muitas inscrições mesmo, se forem muitas inscrições, a gente tiver um pouco de dificuldade de avaliar isso com uma celeridade maior. Perfeito. E aí, gente, para quem não sabe, o Adalmir é servidor de carreira do município, né? Acho que quando ele fala de concurso público, né, ele acaba meio que defendendo também esse lado de servidor, né? E eu gostaria de aproveitar a oportunidade e lembrar que o processo seletivo ele acaba prejudicando o Instituto de Previdência dos Servidores Municipais. Pouca gente fala disso, né? E se você tem 500 contratados, nós estamos falando, e eu não estou falando só da educação, estou falando no quadro geral do município. 500 contratados significam 500 lugares de funcionários efetivos, né, que poderiam estar ocupados, né, por funcionários efetivos, contribuindo com o Instituto de Previdência. Então, aquele buraco que existe lá, que muita gente reclama que fulano... aquela confusão que a gente já conhece há bastante tempo, né, parte daquele problema, e eu nunca fui ouvido quando falo, estou falando isso há mais de 5, 6, 7 anos, né? Você tem ali 400 funcionários contratados, que se fossem efetivos, seriam 400 funcionários contribuindo para o Instituto de Previdência, e aí, provavelmente, aqueles 400, 500 lugares contribuindo para o Instituto, né? Aquela diferença de recursos que geralmente falta na hora de pagar o aposentado e pensionista, está aí. Então, você perde 50 funcionários por ano em aposentadoria, outro direito qualquer que o sujeito tem aí para se afastar do trabalho, ele é substituído por um contratado, ou seja, alguém passa a receber do Instituto de Previdência e quem chega no lugar dele não contribui. A conta não vai fechar nunca. Então é uma equação que não vai fechar, né, não? E assim, eu falo que eu sou um privilegiado de ter um prefeito que entende isso, porque ele é um prefeito que vem da iniciativa privada, né? Então a lógica é entender que a contratação é o melhor, mas ele entendeu o que é o IPREVIB, ele entendeu os problemas do IPREVIB, ele entendeu a importância do servidor público efetivo. Vai gastar um pouquinho mais aqui para não ter aborrecimento em outro. Porque você tem que pensar, você tem que pensar na conta a longo prazo, pensar, né, no ano, você tem que pensar na carreira do servidor. Então, quando você pensa na carreira no longo prazo, a conta mais econômica é do servidor público, entendeu? Perfeito. E aí, gente, na condição de servidor de carreira também, né? Logicamente hoje comandando a pasta da educação, hoje eu estava olhando nas postagens sobre o processo seletivo, Adalmir, e eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, que é a questão dos salários, né? Rapaz, mas que merreca, que vergonha, que não sei o que e tal.
Então, esse gestor da parte da educação também é servidor de carreira e também sente na pele, na condição de servidor de carreira, o impacto desse salário diminuto de Rio Bonito, né? Rio Bonito talvez seja o município da nossa região que paga o salário menor ao seu servidor, né? Isso é uma situação que se repete há muito tempo, né? E eu queria aproveitar a oportunidade, então nós estamos falando do seletivo, falando dessa pegada aí, do atrativo. Eu vejo muita gente indo embora de Rio Bonito, que é um bom, passou no concurso de Niterói, passou no concurso de Macaé, passou no concurso de Rio das Ostras, passou no concurso de Itaboraí, passou no concurso de São Gonçalo, né? Porque quando a gente fala de Niterói, Macaé, Maricá, o cara vai dizer assim, não, mas aí são cidades ricas, não sei o que e tal. Mas eu vejo gente indo embora de Rio Bonito para trabalhar em Tanguá. Nenhum demérito a Tanguá, mas um município infinitamente menor que Rio Bonito, com um orçamento que é metade do nosso orçamento aqui em sua perspectiva anual, né? E o cara às vezes larga a matrícula efetiva de Rio Bonito para ir embora para Tanguá, porque ele passou por lá no concurso, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, Adalmir, também já indiretamente um assunto ligado à questão desse servidor. Como é que está essas conversas para se melhorar um pouco então, o salário nós estamos, do servidor? Isso tudo que você relatou é um fato. A gente tem muitos profissionais que fazem o concurso para outro município, ficam 3 anos e faz permuta para cá. E recebe por lá e vem para cá para trabalhar perto de casa. É a realidade. É, então, aliás, início de ano é sempre aquela lista de gente, como é que eu faço para trocar, né? Então, assim, e de fato o salário é um salário pequeno, a gente entende isso e o prefeito tá trabalhando muito para conseguir resolver. O primeiro passo é o reajuste, que está atrasado há mais de um ano, era para ter sido feito, né, no ano passado, não foi. A nossa secretária de administração foi até mais rápida que eu, abriu o processo e a gente está dando andamento aí para concluir. E nós já estamos fazendo um trabalho de estruturar o plano de cargos e carreira do servidor, que vai, né, contribuir para essa valorização profissional. E aí é extremamente importante falar, porque eu falo muito, sempre falei muito isso enquanto professor, que valorizar, né, o profissional, obviamente, é aumentar o salário, é pagar dignamente o servidor, mas não é só isso, né? É dar material, é dar condições de trabalho, é dar ambiente de trabalho, né? Então a gente não está trabalhando só para melhorar o salário do servidor, e não só o do professor, mas de todos os servidores da educação. Isso fica muito claro, porque a gente tem uma categoria aí de secretários escolares, de merendeiras que foram largadas há anos, né, e que nunca ninguém teve um olhar para eles, que nós estamos tendo. A gente está construindo isso junto, né? O plano de cargo salário foi aberto no governo anterior, mas quando chegou na nossa mão a gente percebeu, né, que ele foi construído por profissionais da educação, mas não por profissionais contábeis. Isso é um problema, porque, né, a gente precisa entender que ali tem uma questão específica de contabilidade que precisa de um profissional estar pensando. Eu não posso dizer, eu não posso criar uma tabela de vencimentos, né, para uma carreira, para um servidor durante 30 anos, com a minha expertise como professor de arte. Eu preciso chamar um contador, né, um profissional contábil, para poder pensar isso, estruturar isso. Nós chamamos a comissão aqui depois de um período de avaliação do que estava sendo construído, já apresentamos uma proposta para o primeiro quadro, que é o dos professores. Estamos construindo agora o quadro 2, servidores de apoio. Então a gente está nesse processo, né? Esse processo está andando, o prefeito entende que isso é necessário, né? Estamos trabalhando para isso. E é isso. A gente está trabalhando muito, e não só para o plano de cargos e salários. A gente está trabalhando muito também para conseguir reformar as escolas, para dar condições, né, para o nosso professor, para ter material para que ele possa trabalhar. São muitas frentes de trabalho, né, pensando na escola, pensando no aluno, pensando no professor, para que isso atinja a qualidade do ensino, né, no nosso município. Né, a gente tem um desafio muito grande aí, que é recolocar Rio Bonito, né, como referência na nossa região, a educação sendo referência, né? E a gente está trabalhando muito para isso. Nós estamos com as escolas fechadas aí há mais de um ano, né, por conta da pandemia, e ensino remoto, essa coisa toda. E quando as
a galera voltar, não se sabe quando, mas será que encontra as escolas em melhor condição? Eu lembro de anos aí anteriores aí, que quando as aulas voltavam, tinha escola em Barra de Mato e tal. Você é professor da rede, você conhece um pouco dessa realidade, né? E aí eu, meu WhatsApp, meu Messenger no Facebook, chovia de mensagens de mães, né? Olha que absurdo, aqui a escola do meu filho, 2 meses sem aula, etc e tal. É, o processo seletivo é determinante através das contratações que vão acontecer para que você consiga fazer isso? Determinante. Hoje, no meu corpo de apoio da Secretaria de Educação, eu tenho 2 eletricistas e 1 bombeiro hidráulico. Eu não consigo, se eu quiser, sei lá, pintar uma escola hoje, eu não consigo, porque eu não tenho pintor. Então, eu preciso do seletivo para que a gente tenha esses profissionais de apoio, e principalmente a gente precisa pensar, né, não dá mais para pensar reforma de escola como você passar uma tinta na parede, né? Que nem isso também era muito feito, porque a gente tem escolas aí com tinta de Ares Abdala. Então, também, você sempre fala isso, eu vou, né? Tem 98 ou 96, sei lá, tem tinta lá, aquela amarelinha, você sabe, aquela tinta amarelinha lá. Então, mas a gente precisa pensar que hoje... É 88. 80, né? Não é 90 não, é 88. Então a gente precisa pensar que hoje as nossas escolas, devido a tantos anos sem um olhar, né, de cuidado, a estrutura física, ela precisa agora não de manutenção, mas de reforma. E isso tem um peso muito maior, né? E a gente tem esse olhar. A gente tem escolas hoje que, se nós tivéssemos que retornar com aula presenciais, nós não conseguiríamos. É mesmo? Porque são 5 minutos de chuva, a água vai no joelho da diretora, são 5 minutos de chuva, é cachoeira na parede. E isso, Flávio, não é de agora, isso não é do ano de 2020, sim. Isso são situações que são relatadas, né, há anos. E aí, se a isso escola, acontece há anos... A escola da Mangueira, por exemplo, a professora Antônio Ferreira, né? Bem dirigida hoje lá pela minha amiga Virginia Borges. Mas assim, eu fiz matéria 10 anos atrás que aquela escola estava caindo, né? 10 anos atrás. E nada. Um telhado que precisa ser colocado lá, né? Primeiro, e é um paliativo, porque na verdade é uma escola que precisa de um pensamento ali maior, mas um paliativo seria colocar um telhado para que as chuvas machucassem menos a estrutura. Enfim, é um exemplo, mas a gente tem outras aí, a gente tem mais 12, 13 escolas hoje que a gente precisa repensar a parte de estrutura. E isso não se faz da noite para o dia, gente. Não adianta pensar que eu, com um grupo de pedreiros aqui do meu seletivo, eu vou fazer. Não vou. A gente vai conseguir um paliativo para diminuir os problemas. Vai fazer uma Mary Kay, como você me fala. Né? Mas a gente precisa pensar isso numa estrutura muito maior. A gente precisa pensar, né, uma empresa, né, com engenharia, com maquinário para isso. São problemas de anos que a gente está tendo que resolver agora. E o senso de urgência faz a gente entender que a gente tem que resolver logo, né? Mas não dá para resolver logo, a gente precisa de um tempo para conseguir resolver. Mas é importante deixar claro que a gente tem esse olhar, né? A gente tem esse entendimento, a gente não está fugindo da responsabilidade, muito pelo contrário, né? Eu estou aqui expondo que nós temos sim, essa é a nossa realidade, mas que nós vamos trabalhar para resolver. Nós não vamos trabalhar para empurrar com a barriga, a gente vai trabalhar para resolver. Tem algumas escolas que em 2020 passaram por uma pequena reforma, e aí foram resolvidos problemas pontuais, isso também é importante deixar claro, mas algumas escolas, não todas, algumas dessas escolas, Maria Lídia, por exemplo, é uma escola que passou por reforma, ela foi de fato, foi pintada, né? Fizeram umas reformas na escola, mas 5 minutos de chuva hoje, a escola não tem escoamento de água, 5 minutos de chuva hoje, a escola fica inundada. Então a gente precisa, peço até um pouco de paciência, eu detesto isso, mas peço um pouco de paciência, porque a gente tá construindo, a gente está aqui para resolver. Perfeito. Então, gente, para você que está chegando agora, nós estamos conversando aqui com o secretário de Educação de Rio Bonito, Adalmir Cardoso, né? E na nossa pauta principal aqui é o processo seletivo. Inscrições abertas a partir de quinta-feira, dia 25 e 26. E a Adalmir já explicou aqui que tem um e-mail, como que funciona essa dinâmica. E dúvidas, Adalmir, porque apesar da
da galera tá o tempo todo com o telefone na mão. O telefone é mais para olhar a foto da vizinha de biquíni ou o marido da vizinha ali de sunga na piscina, né? E não efetivamente para aprender a mexer nessa máquina e a galera poder buscar conhecimento através do aparelho, né? Dúvidas, pode vir na secretaria perguntar, tem algum... Então, eu não sugiro vir aqui por conta da pandemia. Acho que quanto menos a gente, né, quanto mais a gente evitar sair de casa, melhor. Até porque a nossa própria equipe aqui na secretaria vai estar toda direcionada para o seletivo, né? Vai estar todo mundo ali fazendo dever de casa para que a coisa aconteça de uma forma mais célere. Então eu sugiro a ouvidoria da educação, né? Ou a própria ouvidoria da prefeitura, que lá vocês vão de fato conseguir informações mais específicas. Não fiquem acanhados de utilizar essa ferramenta, que foi construída pensando mesmo para isso, não só para professor, não só para aluno, mas para a população como um todo que tenha qualquer dúvida referente à educação. Inclusive, se não funcionar, reclama para poder melhorar. É isso aí. Se a nossa ouvidoria, que é da educação, não funcionar, vai na ouvidoria da prefeitura e reclama da nossa ouvidoria, porque o caminho é esse. A gente tem que estar aberto a ouvir, né, e a esclarecer e a construir junto. Eu falo isso sempre e sou repetitivo nisso, porque eu penso que a gente tem que colocar isso na cabeça. A gente tem que entender que a gente tem que construir junto. Eu não estou aqui para pensar sozinho e fazer o que eu quero, né? A gente está aqui para entender o sistema de educação, né, como um todo, e entender que a participação da comunidade nesse processo é fundamental. É uma relação de dependência, não é uma relação de cima para baixo. É uma relação independente. Nós precisamos da população para construir política pública para a educação da rede. E assim, pessoal, uma outra dica que eu deixo aqui, tem uma galera que gosta, inclusive, de ganhar um dinheirinho, né? Teve dúvidas, teve dificuldade, vai na Lan House. A galera da Lan House ajuda bastante nessa hora também para fazer inscrição, né? Já tem um monte de gente que sabe tirar... Até eu, que sou jornalista, domino tecnologia, para não ter aborrecimento, por vezes eu vou lá na Lan House e falo, quero fazer isso, resolve aí para mim. Às vezes eu volto até depois, mas é uma ferramenta interessante. As Lan Houses, que não são mais apenas para jogar videogame e ficar passeando no Facebook, né? Uma vez que está na palma da mão nos smartphones aí, da vida. A Lan House hoje virou ali um auxiliar na hora de você mexer com a tecnologia, a galera que quer acessar Detran, fazer matrícula, por exemplo. Tem muita gente que acaba indo... Eu não sei, acho que alguém comentou que o professor... não esqueçamos, minha gente, que não é só o professor que está participando do processo seletivo. Você tem um quadro grande de pessoas aqui, de zelador, pintor, eletricista, uma galera que não tem aí grande instrução e domínio de redes sociais, de site e tal. Então, é para essa galera que eu estou chamando a atenção. Inclusive, até, né, a ideia da Lan House é excelente, mas eu vou até um pouco além. Você que tem um conhecimento tecnológico e vê que tem alguém do seu lado, um vizinho, um colega que tem essa dificuldade, se propõe a ajudar, faz junto ali com ele, porque a gente sabe como está a situação hoje, né, do país, né, do mundo, com relação ao emprego. Então ajuda, dá o suporte, acho que não custa nada, e a gente vai construindo aí uma sociedade melhor, né? Podendo contribuir sem cobrar nada em troca, só pelo fazer o bem ao próximo. Acho que isso é um caminho bacana também. Perfeito. Ainda dentro da lógica aqui do processo seletivo, né? Mas trazendo uma outra pergunta que sempre chega quando se fala do professor, nesse tempo de pandemia, ensino remoto. Já te perguntei isso no programa da rádio, mas como as pessoas sempre comentam isso, né? Então a gente vai contratar aqui professores, né, auxiliares para atuarem na rede municipal de educação via processo seletivo. E eu encontro gente que fala assim, Dalmir, mas o telefone que está usando para aula remota é o meu telefone, a internet é a minha internet. Tinha que ter uma compensação, porque eu estou usando a minha internet, estou usando o meu telefone, estou usando a minha casa, e eu estou sendo contratado para trabalhar, tinha que trabalhar na escola e tal. Como é que você vê isso, essa ideia de uma compensação pela pessoa estar usando seus equipamentos, né, de uso pessoal, na sua lógica de trabalho? Então, a gente precisa construir isso junto, né? Isso é muito complicado, porque eu entendo os dois lados. Eu entendo o lado da coisa pública hoje, que nós não temos condições de dar esse suporte. A gente tem dado suporte naquilo que a gente consegue, por exemplo, uma plataforma hoje que é uma plataforma eficiente, eficaz, que dá o suporte de fato
de conteúdo para o professor. Esse conteúdo que o professor está produzindo hoje para o seu aluno, ele vai para a plataforma e se torna referência para toda a rede. Enfim, é esse suporte que eu, enquanto professor, senti falta no ano passado. Mas essa condição de internet, de aparelho e tudo mais, isso é um âmbito um pouco maior. E aí a gente, né, quando pensa lá no governo federal, e aí, né, vetou essa ideia de distribuir internet para os alunos, para os professores, a gente entende que isso tem que ser de cima, né, até que chegue ao município. Isso é um longo caminho, isso é um trabalho um pouco mais duro de se fazer, mais longo, né, com muitas discussões, muitos debates, mas de fato o que está dentro do nosso alcance para dar suporte a esse professor, a gente tem feito muito. De verdade. Bom, pessoal, 8 horas e 14 minutos, nós começamos aqui a nossa conversa. Eu falei que era 7h34, se não me engano, 19h34, agora são 20h14, ou seja, estamos aqui há meia hora já batendo papo, né? Especificamente sobre a questão do processo seletivo aqui. Os números estão ali com uma audiência muito boa, né? Sim, mas quanto é um... É um tema que interessa muita gente desde o início do ano. Eu imagino que o seu zap também deve não ser. Nem consegui responder. Tem um bocado de gente ali que ficou sem resposta. Não, eu digo assim, desde o início do ano, perguntando para o processo seletivo: como é que vai ser? Vai ser quando, né, e tal? Não, e você iniciou, né, a live falando que o filho nasceu. E eu falei muito sobre isso aqui, porque assim, foi um parto literalmente. E foi parto normal com a criança de 5 quilos, porque foi difícil o negócio. Foi um parto de fato, mas o que eu falei no início, foi necessário para a gente construir agora uma imagem nova, né, da gestão, uma imagem nova de que nós estamos construindo algo correto, né? Isso é fundamental para o trabalho que a gente quer desenvolver. Então, enfim, o filho nasceu, conto muito com a colaboração de todos vocês, estamos aqui para apoiar e dar o suporte que for possível, né? Vamos tentar fazer todas essas avaliações da maneira mais rápida possível, entendendo que, né, são muitas documentações, são muitos diplomas, muitos documentos de tempo de serviço que a gente tem que avaliar minuciosamente. Isso leva um pouco de tempo, mas a nossa equipe aqui tá com sangue nos olhos para trabalhar. Costumo dizer que minha equipe aqui, quando você fala oi, eles já estão, oi, que? O pessoal está com um gás danado, uma garra, uma força, e estou muito feliz porque isso está refletindo lá na frente. Já para a gente caminhando para fechar aqui a nossa conversa, na Secretaria de Educação da Prefeitura de Rio Bonito, com a secretária Dalmi Cardoso, eu assisti a sua live, sua primeira live, né? Você estreando como... rapaz. Estreando a live, né? Sem vergonha. Falei, vamos ver como é que... Mas eu queria falar sobre o conteúdo em si, né? Eu senti ali você querendo dar alguns recados, né? Sobretudo por essa incompreensão que às vezes... Né? Eu lembro de uma frase do Tiririca, toda vez que eu vejo assim, alguém que está ocupando uma pasta importante... o Tiririca diz que em Brasília se trabalha muito e se produz pouco. Né? Eu não sei se é exatamente isso. Talvez o reconhecimento é que seja pouco, né? Porque as pessoas, por vezes, prestam mais atenção naquilo que vai dar polêmica, vai gerar efetivamente aquilo de positivo que está acontecendo. Né? É engraçado isso, porque assim, a gente, claro que tem coisas que ainda estão caminhando para acontecer, mas a população tem necessidade, né? Isso é um fato, eu não escondo, né? Kit merenda, enfim, outras questões que a gente vai falar sobre isso, né? Numa próxima, mas que há necessidade, porque eu sou o primeiro a falar, a minha primeira fala para a minha equipe foi dizendo que a criança primeiro vai para a escola para comer, depois é que ela pensa em estudar. Infelizmente, é esse o cenário, né? E eu não vou deixar de falar isso em momento nenhum, porque essa é a minha realidade, tanto é que você vai poder confirmar, tá vendo aquele quadrinho meu ali no canto, aquele branco lá, são todos os nossos processos, que eu quero acompanhar de perto, e o primeiro que está lá é o do kit merenda. Então, assim, nós recebemos o setor de merendas com meia dúzia de saco de sal e meia dúzia de saco de farinha. Então, a gente teve que começar do zero. Né? Um trabalho que é demorado. O trâmite público administrativo é demorado. Desse jornal, inclusive, aqui já saem algumas
licitações aqui, algumas registro de preço, exatamente. Ou seja, tá trabalhando, eu acho que é para dar celeridade a esse processo. Exatamente. Então, assim, a gente está construindo, a gente está trabalhando. É claro que é o senso de urgência, né? A fome não espera. A fome não. Não, então eu vou esperar o processo aí para eu sentir fome depois. A gente sabe disso que não. Né? Mas a gente está trabalhando muito, muito, muito mesmo para construir e conseguir resolver todas essas pendências, né? Mas a gente se esbarra nessas questões. Só que aí, voltando, né, à sua fala, tem essas questões que são polêmicas e que a população cobra e está certa de cobrar, é esse o caminho mesmo. Mas por outro lado, eu tenho recebido muitas mensagens. Feedback também, muito feedback positivo. Muito positivo do trabalho que a gente está construindo, que, né, em 3 meses de trabalho, só a postura, né, de você receber uma pessoa aqui na Secretaria de Educação, a postura do secretário tá 9 horas da noite falando no grupo dos professores, né, de ouvindo e compartilhando e dialogando e tá aberto, né, enfim, o trabalho que está sendo desenvolvido pela rede pública, com uma referência de alunos que estão vindo da privada e estão falando, os pais estão falando, meu irmão, parabéns. Né? Cara, isso é para nós que somos professores, isso é um orgulho danado. Né? Então, a gente está recebendo também, né? Sobretudo quem está parindo esse parto aí que você falou agora há pouco. Então, assim, a gente também, né, tem os críticos e faz parte do processo, tem que ter. Mas a gente também tem a turma que é crítica, mas que, ó, aqui está faltando resolver, mas em compensação isso aqui, meu irmão, você está mandando bem, sua equipe está. Então a gente também está recebendo esse feedback bacana aí, né, esse retorno positivo. E muito feliz porque é pouquíssimo tempo de trabalho e a gente já está colhendo frutos. Né? Então minha cabeça vai muito, Flávio, lá na frente. Eu fico e eu falo isso toda vez que a gente faz reunião de equipe aqui, eu falo para vocês, vocês conseguem enxergar lá na frente? Vocês conseguem entender esse saneamento básico que a gente está fazendo na educação do município? Como que isso vai resultar daqui a 1 ano, daqui a 2, 3? Vocês têm ideia do impacto que isso vai trazer para o município? Né? Porque eu vejo isso lá na frente, isso para mim é muito concreto. Então, fico muito feliz da gente em pouco tempo estar colhendo fruto já, entendeu? Acho que o caminho é esse, a gente tem sim os críticos, né? Mas tem também os críticos que elogiam que a gente está fazendo certo. E estou muito feliz com a população de Rio Bonito, que abraçou a proposta, abraçou a ideia, abraçou o governo, abraçou o prefeito, está entendendo que ele está trabalhando, que ele está fazendo e que o caminho é longo. E aí eu queria aproveitar a oportunidade, né? Já me despedi aqui dos amigos que estão nos acompanhando. Então, pessoal, lembrando, processo seletivo, o jornal está aqui, inscrições abertas a partir da próxima quinta-feira. Jornal A Tribuna é o jornal que tem o edital, né, para você. Já está rolando nos WhatsApps aí também. Eu não tinha, já até me mandaram no WhatsApp aqui, eu já compartilhei com algumas pessoas que estavam pedindo. O edital também. A ficha, né, de inscrição está no site, inclusive, da prefeitura, você pode baixar. Aí. Ficha de inscrição no site, né? Então dê uma olhada lá, perca um tempinho dando lá uma navegada no site da prefeitura. No próprio site do jornal A Tribuna também tem lá. Né? Então são informações de utilidade pública que a gente está trazendo para você aqui para resolver essa questão aí do processo seletivo, que eu acho que era. O maior volume de perguntas que chegavam nos meus canais de comunicação era sobre o processo seletivo, quando, então, somente a educação. E por que só da educação? Aí já é uma pergunta para o prefeito. Adalmito, que feliz da vida que ele conseguiu da educação, né? Rapaz, e com os outros invejando o meu seletivo. Queriam ter também. E aí tem aí o pessoal, né, da obra, né, da saúde, os outros secretários, ligando para alguém perguntando, deixa eu tomar um banho na sua água, que eu estou querendo conseguir, não estou conseguindo esse processo seletivo. Mas eu acho que tudo se esbarra naquele processo que a gente falou inicialmente, do Ministério Público está cobrando que exija um preenchimento de vagas efetivamente com um funcionário de carreira e não com esse provisório fixo que nós tínhamos aí sobretudo é isso, né? O tempo o problema de toda essa muito tempo sem o concurso. Então, de fato, a gente é aquilo, a gente está tendo que dizer para eles que não, a gente já dessa vez vai fazer correto, né? Isso leva tempo. E, cara, assim, abriu a oportunidade aqui para você se despedir dos nossos seguidores aí.
agradecer os amigos que estão nos acompanhando, né? Pedir que você curta e siga a nossa página. Galera lá do YouTube, não esqueça de se inscrever no canal, eu tenho lá 54 mil seguidores, um número que eu acho estupendo para um jornalista da roça que fala só de Rio Bonito praticamente. Muito obrigado, e se você ainda não é inscrito no nosso canal no YouTube, por favor, junte-se a nós, né? Aí no Facebook também, obrigado a todos pela companhia. Eu sei que tem uma galera que não gosta do Flávio Azevedo, mas vem aqui se informar. Isso é maravilhoso, porque significa que o trabalho é sério, né? Eu costumo sempre dizer que não, você dormir de conchinha comigo, mas a gente faz um trabalho sério aqui para levar informação. Você não precisa concordar com o que eu falo, mas as notícias estão aqui e a gente tenta trazer para você de maneira mais depurada e correta possível, né? E honesta, sobretudo. E também peço que os amigos que observem as notícias que eu escrevo, que tenham honestidade intelectual também na hora de fazer a sua leitura. Então, Adalmir, eu queria aproveitar a oportunidade para abrir espaço para você se despedir, deixar sua mensagem, se despedir da galera, falando do processo seletivo, algum outro recado que você queira. E lembrar que essa entrevista aqui, ela não substitui aquela prometida lá no programa Flávio Azevedo. Deixa só a onda do seletivo passar, deixa a gente conseguir organizar tudo de seletivo, aí eu vou lá. Essa aqui é uma extraordinária. E a gente tem que falar sobre os outros temas, né, que você mencionou, que são mais polêmicos e importante a gente falar. Tá? Flávio, antes de eu agradecer a todo mundo, eu quero fazer um agradecimento especial, porque senão eles vão ficar tristes comigo, porque eu falei professor, orientador, diretor, mas não falei do pessoal de apoio, porque você falou que as escolas estão fechadas, não estão não. O ensino está remoto, mas a escola está aberta, o diretor está na escola, o pessoal de apoio está lá dentro da escola, né? Merendeira, né? O ASG, o zelador. Então, quero agradecer de coração. Escola fechada para aulas, né? Mas o expediente está acontecendo. Está ali, está acontecendo, exatamente. Então, agradecer, né, ao nosso pessoal de apoio, firmar aqui o meu compromisso com eles de que o secretário e o prefeito, tá? É importante dizer isso, que às vezes o secretário tem um sentimento, mas o prefeito não está alinhado, mas o prefeito também está alinhado, de que a gente tem que ter um olhar para o profissional de apoio. Então, que nós estamos pensando em vocês, que nós estamos trabalhando para vocês também. Então, muito obrigado pelo empenho que vocês estão trazendo para o nosso trabalho, por estarem cuidando das nossas escolas. Então, para não deixar passar em branco, senão eles ficam tristes comigo. Merecedores que são, claro. Então, e assim, muito obrigado a todos vocês que estão assistindo. Curtam, compartilhem, porque a gente falou que acabou que era só seletivo, mas falando sobre outros temas também rápidos. Então, muito feliz aí com vocês, com as perguntas, e depois a gente vai respondendo conforme, né, for surgindo a oportunidade. Mais uma vez, qualquer dúvida, qualquer... Né, Só antes de você fechar, aquele pessoal contratado no ano passado, que estava pleiteando, recebeu... Está recebendo. Está indo de maneira escalonada, né? Escalonada, está recebendo, isso. A última, eu acho que parou. JM, né? Alguma coisa assim, mas está... A administração tá cumprindo. E aí depois, Fábio, você vai poder me refrescar a memória de quando que isso aconteceu, né? Da rescisão de contratos serem pagas, né? Eu não lembro se isso já aconteceu. É importante a gente falar sobre isso. Eu sinceramente não lembro, já fui contratado da prefeitura na época que era da enfermagem, fui embora e não recebi nada. Então assim, o prefeito está cumprindo com os compromissos. Claro que tem a dificuldade financeira, isso não é mentira para ninguém, todo mundo sabia, inclusive nós sabíamos, quando assumimos a prefeitura, de que íamos ter dificuldade financeira. Mas o prefeito está assumindo os compromissos, ele está cumprindo com os compromissos. Então, tá pagando, sei que a secretária de administração, toda vez que pagam, ela, pagamos, eu vou lá e aviso o pessoal mais próximo que tá saindo. Então, todos vão ser pagos. Então é isso, muito obrigado a vocês que estão assistindo. E a Ouvidoria da Educação está aberta aqui para esclarecer qualquer dúvida referente ao seletivo ou qualquer outro tema. A Ouvidoria da Prefeitura também, eles sempre encaminham para a gente qualquer questionamento. E devido à pandemia, eu não sugiro que vocês venham à Prefeitura, mas, né, a gente conseguindo ultrapassar essa fase tão difícil, as portas estão abertas, o gabinete está aberto para receber todos vocês. Será um prazer. Minha gente, vamos ficando por aqui dessa conversa. Agradecer ao Adalmir, que nessa hora da noite aqui ainda trabalhando, né? Eu costumo dizer que eu, essa hora, o Tico e o Teco já não estão muito
muito alimentados, né? Porque você já trabalhou o dia todo, né? É, o meu também não está muito alimentado. Mas é isso, Adalmir. Conte conosco sempre aí, cara. Se você quiser dar um recado à população, a gente está aí para ajudar através do alcance que a gente tem, do volume de seguidores que a gente tem, para informar aquilo que foi importante para a população. E reforçar, agradecer sua parceria aí, né? A gente está sempre buscando esse diálogo e trazer informação para a população. É um papel fundamental, importantíssimo. Você tem um alcance tremendo aqui na região de Rio Bonito e vou usar muito seus canais mesmo para a gente divulgar o trabalho que a gente está desenvolvendo. Muito obrigado, Carlos. Tá, conte conosco. Eu sou sempre muito bem recebido aqui na Prefeitura de Rio Bonito, né? Tanto pelo prefeito quanto pelos secretários em geral. Alguns são meus amigos em particular. Adalmir é um desses casos, né? Inclusive, já falei isso para você, né? Quando me disseram, Adalmir, você é o secretário de educação. Eu falei, ué, mas como assim? Ele não é ator? Com essa Adalmir do palco, gente. Você é um baita ator, né? Estou até assistindo falta. E aí depois descobrimos lá no programa, quem não assistiu a entrevista do Adalmir lá no programa Flávio Azevedo, um mês atrás aí, aproximadamente. Foi bem bacana, ele contou um pouco dessa história, né? Então é isso, Adalmir, deixar. A gente está à disposição sempre que precisar, meu irmão. Utilidade pública é importante, né? Levar essas informações para você que está nos prestigiando. E não se esqueça, na hora de fazer a inscrição do processo seletivo, teve dúvidas, teve problema, vou fazer uma propaganda aqui para a galera lá do meu amigo Foca lá, né? Vai lá na Lan House, lá na Link.com. Famoso Foca. É, lá no, já me salvou muito. Meu amigo Gustavo, né? Popularmente conhecido como Foca, faz lá a sua inscrição, porque certamente você não vai ter problema, né? Se você tiver dificuldade para fazer a inscrição. E é isso, gente. Já havia prometido a entrevista com o secretário, está aqui nos atendendo. E agradecer as muitas pessoas que estiveram nos acompanhando, que compartilharam, que opinaram, que perguntaram, né, etc. e tal. Muito obrigado a todos pelo carinho, né, pela participação aí. Eu, sem o meu computador do lado, eu não consigo ver os comentários. Vi que muita gente deixou comentário aí, perguntando, agradecendo. O Adalmir certamente vai dar uma olhada nesses comentários depois para tentar responder aqueles que forem mais oportunos, mais urgentes, né? E a gente agradece muito você que está sempre me prestigiando aí. Obrigado, valeu, Adalmir. Obrigado, irmão. Sucesso. Um abraço. E o Papai do Céu abençoe muito você na condução dessa cruz aí, que não é leve, não. Amém. Ele está na frente de tudo. Isso daí é isso. Valeu, gente. Abraço grande, tudo de bom. Eu estou aqui na prefeitura agora, gente, ó. Tem vários secretários trabalhando, a Adalmir está aqui, o prefeito está aí, o vice está aí. Inclusive, vou despachar com o prefeito ainda. Está todo mundo na atividade aí, os caras estão trabalhando, gente. Interessante isso, né? Valeu, pessoal. Abraço grande, tudo de bom.